aí, galera! Acabei de chegar do sítiozinho de vovó, gente, vocês não acreditam. Todo mundo coloca papagaio, louro, periquito, periquita. E o som comendo aqui, gente, vocês não sabem da última. Todo mundo não coloca isso pra dar ibope? Eu fui na casa de voinha, gente, de voinha. Sabe o que, que vovó tem lá que vocês não vão acreditar? O cavalinho dela não balança, gente. É isso mesmo, o cavalinho balança, o filhotinho do cavalinho lá, um jeguinho. Como é que pode isso? Quis trazer pra mim, vovó não deu não. Sabe quanto que vovó queria me vender? 40 mil euros num cavalinho só porque ele balança. Você está louco da cabeça? Não penteia. Mulher feia. Ah, vocês não estão acreditando? Penteia, mulher feia. Confira as imagens aí, gente. 40 mil euros num cavalinho.